O evento foi aberto com uma passeata. Com o tema Quebrando o Silêncio, os alunos da Escola Adventista seguiram pela Avenida Santos Dumont, no centro de Nanuque, com faixas e cartazes no objetivo de chamar a atenção da população para a importância da denúncia em casos de abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes. A passeata seguiu até a Praça da Bíblia, onde a Igreja Adventista realizou uma Feira da Saúde. Visa a importância de informar as crianças, também aos pais, porque hoje a violência, o abuso infantil está dentro de casa, está muito próximo. Então nós incentivamos os alunos a contar para os pais, contar para as mães, para o professor, para eles não sofrerem. Hoje o índice de violência dentro de casa, quem está próximo, é muito alto. E nós precisamos cuidar das nossas crianças. Também trouxemos também para a Feira de Saúde, para a família saber a idade biológica, a importância dos 8 remédios naturais que Deus nos deu. E estamos participando disso porque nós acreditamos que a saúde é o nosso bem maior. Na feira, a população teve acesso a diversos serviços gratuitos. Aferição da pressão arterial, teste de glicemia, dicas de alimentação saudável, avaliação biológica e física com a medição do índice de massa corporal, dicas de atividade física, avaliação pulmonar e cardíaca, massagens e dicas posturais. E essa tenda direcionada às crianças, onde foi apresentado o tema da passeata, Quebrando o Silêncio. Ela tem um viver natural, um estilo de vida, e nós queremos ensinar à população os 8 remédios naturais que não custam dinheiro, não custam nada, e que se nós utilizássemos, se nós praticássemos, nos daria mais saúde e na prevenção de doenças seria muito mais eficaz do que tomar remédio depois. Bom, de certa forma também hoje teve a passeata, né, Quebrando o Silêncio, é um trabalho constante da igreja, né? Esse trabalho aí com as crianças, né, com os jovens. A igreja, ela é contra qualquer forma de violência. A Bíblia fala que Deus abomina a violência. E infelizmente a nossa sociedade, ela tem lutado para que as pessoas denunciem, não só com as crianças o abuso infantil, mas também a violência doméstica. E é por isso que foi o objetivo da junção do Clube de Desbravadores, Clube de Aventureiros e Escola Adventista, junto com os 2 distritos da Igreja Adventista que existe aqui, e só em Nanuque são 8 igrejas, que nós queremos dizer, denuncie, não deixe que a violência tome conta do seu lar, nós precisamos dar um basta nisso. E nós temos aí as autoridades para nos ajudar. Então foi colocados os telefones para denúncia, foi colocado vários cartazes para que as pessoas entendam que não podemos deixar a violência ganhar essa guerra. Membros da igreja e também profissionais da saúde trabalharam de forma voluntária nos estandes. De saúde na 4ª edição, que a gente quer levar saúde para a população. Saúde física, saúde emocional, saúde orgânica, sistêmica e também saúde, com certeza, espiritual. Que as pessoas estão carentes desses pilares da vida. Não pode cuidar uma em detrimento de outra e abandonar a outra. Então, nós estamos querendo cuidar da população na totalidade. Isso é uma forma voluntária, gratuita, não tem fins financeiros nenhum. Então, a gente quer levar, trazer os profissionais de saúde também para interagir com essa população. Então, a Igreja Adventista do Sétimo Dia faz isso há décadas e agora com mais intensidade. Há 4 anos, sem interrupção, que a gente tem fazendo de uma forma sistemática, levando qualidade de vida para toda uma população que necessita. São vários serviços gratuitos, né? E muita coisa assim que a pessoa às vezes nem conhecia, coisas naturais, né? Coisa que vai fazer bem para a saúde mesmo. O que a gente prega é isso aí. Primeiro, o tratamento é o natural, é o tratamento preventivo. A gente fala da luz solar, a gente fala do ar puro, a gente fala da alimentação saudável. Tanto que nós temos profissionais de todas as áreas, desde nutricionistas, cardiologistas, fisioterapeutas, nós temos educadores físicos, farmacêuticos, enfermeiros e outros profissionais mais. Então é a hora que a equipe multidisciplinar vem prestar seus serviços voluntários, juntando com a Igreja Adventista e fazer esse serviço maravilhoso que a população já conhece e já tem nos agradecendo. E eu quero que continue por mais décadas e não acabe mais, porque está favorecendo todos que trabalham e toda a população também que vai ser servida. Uma das voluntárias na feira foi a cardiologista doutora Larissa Aramuni. Estar aqui participando para poder trazer um pouquinho do conhecimento para a população, que muitas vezes falta o conhecimento para poder eles saberem como que está uma pressão boa, uma glicose boa, e aí a gente está doando um pouquinho do nosso tempo para poder contribuir com a saúde. Quem participou da feira aprovou a iniciativa.
importância, né, para a comunidade nanuquense, para que as pessoas venham se conscientizar em uma alimentação saudável, né, uma iniciativa excelente aí da igreja e da escola adventista. Como mãe de aluna, né, há mais de 5 anos, participamos aí dos projetos da igreja e também da escola. Fica aí os parabéns para que nós possamos também nos conscientizar em relação ao cuidado com as nossas crianças, né, que o abuso sexual hoje, ele muitas das vezes, ele tem partido de dentro da nossa própria casa. Então, é válido ressaltar que criança não namora, né, criança brinca, criança estuda, e vale a pena nos atentarmos aí em relação aos nossos filhos, às nossas crianças. E só tenho a agradecer à escola, que possam vir mais oportunidades, né, para a nossa cidade, que nós precisamos e também merecemos.